be a lot of noise. I mean, isn't it true? Ideally, they would have just included an item that you could include in your armor set. Or, am I making that up? Was it me that made the grandma set for early G rank? It was me. I did make that set. The limp? He doesn't know how to. Honestly, don't know what the super monsters even do. Monster Hunter 3 Ultimate. Thank you.
Caraca, isso pegou. É long ou wide? Wide. Sabe como funciona com o seu cérebro? Do nada lembra de algum menino que era... Ai, caralho, ele acertou. Você vai acertar ele? É. Ah. Ah, sabe, às vezes o seu cérebro lembra de um negócio muito aleatório e você vai continuar, sabe? Caralho, deixou ele pra mim mesmo. What? O quê? Caiu? Ah, é. Pô, essa hitbox aqui dura, hein? Primeiro no bracinho aqui, esse que eu tô indo aqui. Dá pra ir ficar lá. Caraca, foi 3 por um tempo, foi isso? Uhum, sim. Cara, veio uma rede de Skull, mas veio duas Scameradas e o Zenobi. Ele é. Ficou, eu vou botar uma só pra... Ah, não. Pronto. Caramba, eu tô... Vai ter que tomar com o drink. Ok, vai na atmosfera, agora não posso reclamar. Você pegou a cauda? Ah. Eu ia comprar o Hellsmug. Meu Deus do céu. Eu parei no 10, velho. Tá legalzinho a história, não tá tão chato. Como
Sword Art Online, tá ligado? Sword Art Online é um pouquinho... Em comparação a ele, eu acho que tá muito melhor que Sword Art Online, velho. Cara, eu tive tanta pena agora do cara. Thank you.